perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato,
imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.
Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Dinheiro imediato, inesperado, abençoado. Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata.